Seu Imoto, o que é esse lugar aqui? Explica para nós. O que esse lugar aqui? Realmente o meu serviço mesmo aqui é foto para documentos na hora, né? Que eu faço. E também tem meu ganha-pão é esse aqui, né? Cara, máquina de xerox. Esse é que dá mais? É, não é que dá mais. Mas eu, para não ficar fazendo muita coisa em casa, né? Eu venho aqui só para... Mas é para bater um papo, passar o tempo, né? E poder também servir o público, né? Eu nasci na fotografia. O meu pai era fotógrafo mesmo, né? Desde o Japão. Por que que seu pai veio para o Brasil? Como que era a situação lá? Antigamente, isso aí nessa década, nos começos da vinda dos brasileiros, dos japoneses para o Brasil, eles tinham... mesmo, né? Acha que Brasil ia dar, era um país do futuro, né? Então, o pessoal vinha para cá, porque os primeiros imigrantes, como você falou, dos 100 anos da imigração, né? Eles vieram nessa coisa, ajudar a crescer o Brasil. Ou seja, ajudar o progresso do Brasil. Depois veio a guerra, né? 45 também. E, então, eles discriminaram muito. Onde tivesse dois, três japoneses juntos falando em japonês, eles já levavam preso. Quem não tivesse salvo conduta, ele vivia até preso. Caderneta e salvo conduta. Isso era do seu pai? Era do... É que eu tive um irmão. Que era fotógrafo também na época. Uhum. Masaru Imoto? Isto. Como é que é essa história? Vocês têm um nome japonês e outro brasileiro? Nós temos. Porque é o seguinte... os japoneses vão lá no cartório e registram, por exemplo. A minha esposa chama Tanaki, né? Aí, vai na igreja católica, o pessoal batiza como Aurora. Tá entendendo? Mas não atualizou no cartório. Como é o nome da pessoa em japonês é mais difícil, usa-se mais o nome em português. Eu, por exemplo, meu nome mesmo é Shiyoji, né? Mas eu sou batizado em José. E você conhece esse japonês aí? Conheço, o japonês aqui é danado, né? Conheço ele faz tempo já. Ele é um sério candidato a voltar ao planeta rapidinho, quando foi embora, porque tem passagem garantida para volta para cá de novo. Minha vida começou como fotógrafo aqui em 1958 para 59, com aquela câmera lá. Essa câmera funciona ainda? Funciona. Você vê o obturador lá, essa aqui, né? A TV está funcionando perfeito ainda. Conforme a abertura e conforme a sensibilidade do filme, é que você vai determinar o tempo de exposição para ser gravada a imagem no filme. Então era na sensibilidade do fotógrafo? É, claro. Se ele não tivesse essa experiência, eu jamais conseguiria uma foto. E tinha flash? O flash... É o seguinte, a iluminação ao normal, ou se não existia antigamente, era um flash especial, né, que a gente usava, que usava-se magnésio, que apertava com uma espoleta, disparava a espoleta, explodia o magnésio, dava aquele clarão e aquela fumaceira depois, entendeu? Por isso que o pessoal falava que explodia. Hoje em dia a câmera digital faz tudo sozinho, né? Mas não, antigamente existia uma série de técnicas que sem o conhecimento dela você não faria uma foto perfeita. As fotos eram mais, digamos assim, mais emocional, né? Porque você tinha que revelar o filme. Então aquela expectativa dava mais ansiedade na pessoa, né? Mais emoção quando você via no laboratório a imagem aparecer no negativo, na foto, né? Então eu acho que era muito mais emocionante. Não é assim como nós aqui, que só bater o botão já a máquina fez tudo, né? Se alguém perguntar qual a sua profissão, o que o senhor responde quando vai preencher a ficha no hotel, por exemplo? Isso é difícil, mas geralmente eu ponho como fotógrafo. E as outras, quais são? Eu sou assim, né? Eu fui pasteleiro, eu fiz mecânica de auto em Marília. Sou bacharel em Direito, formei em 1975. Fiz tanta coisa, é floricultura, é...
pastelaria, trailer, bicicletaria também, trabalhei em bicicletaria. Fui músico, fui radialista, programa de rádio, também fiz muitos anos. Aqui na Rádio Piratininga, quando era aqui na praça, né? Também o presidente da Associação dos Fotógrafos Profissionais, São José dos Campos, né? E, enfim, eu acho que já fiz a minha parte. Já estive no Japão 3 meses passeando lá, né? O que foi a coisa que mais impressionou lá da cultura japonesa? Olha, são tantas, tantas. Mas o que mais impressiona é a educação do povo japonês, sabe? A cultura, educação, respeito. Você não vê um papelzinho jogado no chão, uma folha de árvore no chão, o lixo. O lixo, olha que coisa bonita do lixo lá no Japão, viu? Eu fiquei lá, assim, muitas vezes olhando lá o lixo, sabe? Ficava lá no lixo, lá. Quer ver? Pera aí, porque eu vou mostrar. Né? Olha, ó, essa caixa aqui, ó, eu tava lá no lixo. Falei, mas o que tem nessa caixa? É uma caixa zero quilômetro. Fechadinho. Já peguei a caixa, levei lá. Tudo isso aqui de DVD, CD. Esse radinho eu trouxe do Japão. Estava no lixo. Esse projetor de slide eu peguei no lixo também, trouxe também. Né? Olha. Onde está o... Então, o senhor Imoto, o que são esses livros que o senhor tem aí? Esses livros são também livros raros, são antiguidades, então vale também como museu, né? Até celular o pessoal tem trazido para mim, né? E tá, até agora, já começou a trazer até câmeras digitais para mim, que já vai começar a ser também... Obsoleto, né? Obsoleto, né? É. Você veja bem, aqui ó, tem outros edições também, olha. Né? Literatura, né? Então, o seu conceito para aceitar aqui é que a coisa seja rara ou que seja antiga? Ou seja antiga, ou mesmo que não seja antigo, mas vai ser antigo também, né? Então, eu já vou guardando para a posteridade, tá bom? Aqui eu tenho mais isso aqui na minha casa. E como é que começou essa história de recolher câmera, hein? Olha, é que eu já tinha uma parte, né, que eu ganhei muitas câmeras, né? Aí eu comecei a deixar umas máquinas, aí o pessoal começaram a me trazer, e eu vou aceitando, né? Mas não é só câmera que o senhor tem aqui, né? Tem mais coisa, tem dinheiro. Tem dinheiro, tem moedas nacionais, estrangeiras, né, como aquelas estrangeiras. Se você quiser ter uma ideia, tem aqui, ó. Peças que o pessoal não tem do índio, lembra do índio? Eu lembro, minha bisavó dava de mesada uma dessa aí pra nós. Então, mas numa situação ideal, o que o senhor imagina? As câmeras, de que jeito? Não, assim, por exemplo, eu poderia, talvez, o meu neto querer fazer alguma coisa para mim, né? Ou eles continuar alguma coisa assim. O ideal seria que uma instituição mais tipo assim, particular, né? Tivesse um carinho e tal, eu até doaria para ele tudo isso aí. É um trabalho que ele faz, é um trabalho legal, muito bom. Você acha importante, então? Acho importante o pessoal poder saber o que era antigamente, né? Porque ele dá aula também de foto, de fotografia, né? Então é bom o pessoal também conhecer o que era antes dessa modernidade da era digital, né? Tá certo. Ah, e a loja dele é interessante, tem cada coisa aí, que você é coisa, olha, coisa antiga, hein? Olha lá pra você ver, você olha aí, é coisa doação, né? Porque pra comprar fica difícil, né? Mas ele aceita tudo aqui, aceita, viu? Aceita, é danado, viu? Até dinheiro novo aceita. Até dinheiro novo, é verdade. Ele é danado. Ele é... Seu irmão, tu tem alguma receita pra sua felicidade e bom humor? Olha, não é sempre que a gente tem bom humor, não, viu? Tem hora que dá raiva mesmo, né? E se for falar a melhor qualidade do seu Imoto, o que você diria? Olha, eu admiro ele na disponibilidade dele. Ele é uma pessoa que está sempre disponível, quer sempre ajudar.
Isso daí é, vamos dizer, um dom dele muito bonito. Sabe, se precisou, você conta com ele mesmo. Ele não nega, não. E respeito, né? Respeito, assim como todo mundo gostaria de ser respeitado, eu acho que deve ser respeitado. Isso, na minha opinião, né? Não sei se eu estou certo. Eu acho que se eu reclamar, eu estou sendo injusto. Só tenho que agradecer a Deus.